É aqui que todo o atendimento começa, na central de regulação localizada em Pato Branco. Uma equipe de TARMs, técnicos auxiliares de regulação médica, ficam a postos para ligações dos 42 municípios do Sudoeste. O primeiro passo é identificar a cidade de onde a ligação é feita, depois a situação que necessita da equipe. Com essas informações, os técnicos transferem a ligação ao médico de plantão. Desde 21 de fevereiro de 2013 até aqui, o SAMU registrou mais de 500 mil ligações. Foram 500 mil atendimentos nos 42 municípios aqui da região Sudoeste. A central de regulação do SAMU Sudoeste fica em Pato Branco, mas o atendimento é descentralizado em 13 bases. 13 municípios possuem equipes e ambulâncias para os atendimentos. São 15 equipes de suporte básico, com técnicos de enfermagem e condutor socorrista. E quatro equipes de suporte avançado, com condutor socorrista, enfermeiro e médico. A administração de todo esse atendimento é feita pelo CIRUSPAR, o Consórcio Intermunicipal de Saúde da Rede de Urgência do Sudoeste. Atualmente, 373 pessoas fazem parte da equipe administrativa e operacional do Samu Sudoeste. do Oeste. O resultado que a gente tem hoje, 10 anos de atendimento do Samu, envolveu toda uma região, né? Articulação política, gestores de saúde, órgãos de apoio, para que a gente, enfim, constituísse o consórcio, que foi o meio é, de se administrar o serviço regional de uma forma mais justa, que atendesse os 42 municípios e o o consórcio constituído lá no finalzinho de 2011 é, contratou o pessoal, fez concurso público em 2012 e colocou em funcionamento o serviço no dia 21 de fevereiro de 2013. É uma data comemorativa, mas nós falamos que a comemoração é por existir esse serviço à disposição da população. É, afinal, é um serviço que atende o imprevisível atende a situações de urgência e emergência, situações graves, né, de risco à vida, mas que bom que o Sudoeste do Paraná tem esse serviço estruturado, consolidado, é, onde a população confia e entende né, como deve ser o acesso a esse serviço, que é através do telefone 192, de qualquer local, seja do interior, das rodovias, das cidades. Kelly explica que o custeio do Samu é feito entre Estado, municípios e Governo Federal. Nós recebemos mensalmente recursos que são dos municípios, do Estado do Paraná, da Cesa, Secretaria de Atenção à Saúde, da Saúde e do Ministério da Saúde. E o percentual que cada ente federativo participa é, é definido em portaria e essa portaria do Ministério da Saúde ela está congelada já desde 2013. Então, quando o Samu do iniciou os atendimentos foi o o último reajuste do Ministério da Saúde. E é por isso que há toda uma discussão em relação a essa necessidade de reajustar, porque, atualmente, quem mantém o SAMU funcionando no sudoeste do Paraná. Com mais de, de 50%, com 66%, na verdade, são os municípios. E aqui a gente precisa destacar e agradecer a todos os municípios, aos 42 gestores, prefeitos, pelo empenho e dedicação para manter em dia esse repasse, que não é pequeno, é um repasse alto, mas para garantir uma estrutura que está à disposição da população e que não tenha uma previsão de quantos atendimentos vai realizar. É, afinal, né, urgência e emergência é imprevisível, a gente não sabe quando vai precisar desse atendimento. E é, a, o, todo esse apoio é para que a gente possa manter as 19 equipes à disposição da população e a central de regulação 24 horas por dia, 7 dias da semana, é, para trabalhar com o imprevisível. Então é um seguro, é um seguro que os municípios pagam né, mensalmente para a população para garantir que, se necessário for, tenha esse serviço à disposição, seja através do telefone ou 92, como orientação, seja através do envio de uma equipe é, para atendimento no local.